É isso aí, o carro nosso tá saindo embora, mas vai vir um novo aí em breve, né? É isso aí. Adeus, cara. Foi muito bom aí. Você deu muito dinheiro, muitas alegrias, e agora tá sendo rebocado aí da melhor maneira. Da pior maneira, né? É isso aí. Tchau, carrinho. Obrigado aí por tudo. Amanhã eu vou tirar os pertences dele. E chega ao fim, um ano e meio, 1 ano e 7 meses de história do carrinho de Uber. É, cara, quando quebrou o carro, podia ter registrado, mas estava muito tenso, sabe? Tava muito tenso aí no... Quando quebrou o carro. É, aqui o Dasha, que eles me emprestaram aí. É, vai servir nos próximos dias aí, pra não ficar a pé, beleza? É, então, é isso aí. Depois eu faço um vídeo aí mostrando o Dasha. O Dasha, que pra quem não sabe, é carro reserva, é um Honda Life, beleza? Abrindo aqui. É, cheirinho de novo, né? Então é isso aí, gente. Então por enquanto é isso. Depois eu faço um vídeo aí do carro. Depois faço vídeo aí do carro, beleza? É isso, fim de uma história completa. As carrinhas aqui no estacionamento de Marcos Valdo de Iwata. É isso aí. Depois nós voltamos com mais um vídeo pra vocês. Falou! Olha lá, nessa aqui. Filmando o carro, hein? Vai? É pra colocar ali pra levar, né? Ali. O carro não tá andando direito mais também? Não, tá andando. Mas tem que fazer força, né? Pra... Isso. Aí, carrinho, tchau, carrinho, depois de muitos anos de história. Vem embora. Você sim, Sapi? Tchau, carrinho. Adeus aí. Um bom dia você volta. Um bom dia nós temos outro carro. Né? Adeus, carrinho. Tchau. E Sapi? É, ficou tristinho, né, Sapi? Então. Porque o carro se foi. Mas ficou um ano parado aqui. Não, ficou mais do que ano, porque agora. Já vai virar 2 anos. Isso. É triste, mas é, o carro vai pra frente ou sei lá, vai pro leilão. Agora não sei pra onde vai. Perdemos 2 carros. É. E outro que não conseguia andar, agora é aquele lá que ficou parado, agora vai embora. É. É isso aí. O carro ficou vazio, hein? Só tem outro carrinho aí. Só tem outro carrinho aqui, aí. É isso aí, o vídeo de hoje foi esse. Depois a gente volta. Beleza? Curta, compartilhe e até a próxima, pessoal. Olá, Sofia. Uhum. Não precisa ficar triste? Não. Porque vai chegar o outro, então vai ficar feliz quando chegar o outro também. É. Verdade. Né, Sofia? Vamos lá.